Diretamente do Jornal Quick News, agora aqui para VV8, canal 8 da NET, está entrando no ar a partir deste momento o programa Flagrante da Notícia, comigo, Claudemir. Primeiramente, quero agradecer a Deus por me dar saúde e sabedoria e me fazer chegar até aqui nesse momento. E agradecer a você, telespectador, que a partir de agora abre o seu televisor, o seu espaço para os meus conteúdos, conteúdo do programa Flagrante da Notícia, ok? Muito obrigado a você, internauta do Jornal Quick News. Que foi, voltou? Foi, voltou? Muito bem. Bom dia, Lucas. Bom dia. Mais alto, Lucas. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Lucas. Olha, já está aqui o meu convidado, ele que é presidente do Legislativo de Vinhedo. Cadê? Muito bem. Vereador Nil Ramos, está presente aqui. Vamos fazer aqui uma sabatinagem com ele. Vamos sabatiná-lo, sim, mas daqui a pouquinho. Quero já abrir o programa de hoje falando assim: Lucas, o que é que eu faço, Lucas? Estelionatário. Gente, ô Lucas, a foto dele, só a foto, dá pra colocar? Então vamos pra essa câmera, aqui ó, isso. Põe aqui. Opa! Não, peraí, aqui, isso, põe. Põe aí. Aqui, gente. Esse caboclo aí, ele foi preso pelo doutor Sandro, delegado de polícia de Valinhos, polícia civil. Sabe o que essa figura fazia? Entrava na rede social, que você vai ver pelo desenho que é, lógico, o Facebook, vendendo pontos de carta. Gente, o doutor explanou, prendeu esse meliante. E o doutor explanou, aqui Lucas, o doutor explanou, sabe por quê? Isso é crime. É crime. Tanto para quem vende, quanto para quem compra. Ô Lucas, deixa eu perguntar para você. Cadê aquela, a foto da... Hã? Da mulher. Qual é o nome dela? Que eu não tô... Olha só. Isso fica nítido para ver o que é a Elizabeth. Porque esse pessoal aí vão ser todos intimados pelo doutor Jonasson e Valinhos. Todos. Olha o absurdo que essa mulher fala na internet. Fica claro, fica nítido aqui, Lucas, para mim, para o internauta e para o telespectador ler? Então leia. Aqui, Lucas. E depois que você ler, você acompanhe com atenção, internauta. Telespectador, não entra nessa. Não entra nessa. Coisas ilícitas. Não dá, né? Põe na tela, Lucas. O senhor Wellington Tavares, 23 anos, morador do bairro São Bento, aqui em Valinhos, fez uma publicação em rede social, numa página de classificados, ofertando R$200 para quem assumisse 7 pontos oriundos de infração de trânsito na CNH. Esse tipo de conduta, uma conduta criminosa, tem sido reiterada em diversas páginas de redes sociais e chamou a atenção aqui do SIG Valinhos. Um policial se mostrou interessado pela oferta do seu Wellington e atendeu ao seu, aspas, chamado. Só que ao invés do seu Wellington oferir R$200, ele obteve uma voz de prisão em flagrante por tentativa de estelionato. Seu Wellington, nesse momento, esperto, né, malandro, está sendo devidamente preso por tentativa de estelionato. Uma fiança bem superior a R$200 será arbitrada. E eu faço aqui um aviso, um alerta. Tanto é estelionatário quem oferece valor monetário para que, nesse caso, se assuma pontuação de terceiros, quanto é estelionatário quem aceita essa oferta e atende esse chamado. Pô, já fico bravo. Ô, foi preso o cara. Ô, Lucas, eu gosto de você porque você é inteligente, quer saber das coisas. Lucas, olha para mim, Lucas. Vamos fazer mágica? Vamos? Aqui ou lá? Ah, então vai, aquele close aqui. Gente, olha
aqui agora. A mágica do Lucas. Houve um acidente entre Louveira e Vinhedo. Tá na tela, não? Não? Segura, não ponha. Mas antes desse acidente, eu não sei se vocês viram aí. Tá na crista da onda? Lógico que viram. Tem mais! Tem mais! Aqui. Tem mais colarinho branco sendo preso pela Lava Jato. Agora é o seguinte. Eu vou falar uma coisa. Na minha opinião, esse negócio de delação premiada é balela. Sabe por quê? A partir do momento que eu sou conivente com falcatrua, a minha pena deve ser igual, nem menos, menos não, mas pode, mas deve ser igual. Para mim, o roubo, porque isso é um roubo, esses bandidos de colarinho branco, aqui, quase acabaram com o nosso país. Mas ainda, o brasileiro é forte. O brasileiro, ele luta. Ele levanta todo dia. Ele trabalha, ele soa a camisa. E eu tenho certeza que a justiça será feita. Mais cedo ou mais tarde, esse pessoal que deu golpe no nosso país, olha aqui, cana neles. Agora, esse papo de que delação premiada vai reduzir a pena desses cafajetes que pra mim são iguais? Ô, Código Penal! Tem que ser mudado, tem que ser mudado. E olha, aconteceu um acidente entre Louveira e Vinhedo. Gente, eu fiquei de plantão, não dormi até agora, pra editar esse conteúdo pra você. Agora é o seguinte, sabe o que aconteceu? Bateu, um carro bateu numa moto, teve vítima, foi pra UPA. Os bombeiros levaram a vítima pra UPA, fratura exposta. A coisa foi feia. Mas é o seguinte, era todo mundo amigo. O cara do carro era amigo da moto, o cara era amigo do cara do carro. Sururu que ninguém entendeu, mas não é só isso não, não é só isso não. Nós chegamos na madrugada, fizemos todo o conteúdo que você vai ver na filmagem, mas é o seguinte, quando ali, aquela rodovia, a Polícia Federal fez lá o BO e tal, um dos caras do carro fugiu, e que é que eu falo português, claro? Estavam todos mamados, saíram de uma festa e olha, poderia causar danos a pessoas inocentes. Por isso é que tem as campanhas, se beber não dirija, se dirigir não beba. Lucas, põe na tela. Diretamente para o jornal Quick News e para você, internauta. Olha aí, nós estamos na rodovia aqui entre Vinhedo e Louveira. Houve um acidente. Para você também, telespectador da VV8, canal 8 da NET. Câmera mostra o acidente. Houve um acidente, na verdade, aqui se colidiram um veículo e também uma moto. Houve vítima? Sim. Vítima fatal? Não. Uma das vítimas está sendo atendida nesse momento no UPA de Vinhedo. Olha aí toda a guarnição do Corpo de Bombeiro. Câmera mostra o Corpo de Bombeiro. Olha aí. Deu total apoio. Duas viaturas do Corpo de Bombeiro ainda estão aqui no local. Câmera anda, mostra o Corpo de Bombeiro. Mostra a câmera. Vamos andar. Isso. Corpo de Bombeiro chegou em cima da notícia, olha aí, tá empenhado, toda a guarnição, são duas viaturas. Câmera, atravessa a rua e mostra pra mim as viaturas do Corpo de Bombeiro, câmera. Isso, olha aí, uma viatura do Corpo de Bombeiro aqui, outra viatura aqui. O Corpo de Bombeiro, vem comigo, câmera, vem comigo. O Corpo de Bombeiro fez o resgate, pegou uma vítima, levou até o UPA de Vinhedo, onde ela está sendo atendida nesse momento. Essas são as primeiras informações aqui desse acidente entre Louveira e Vinhedo. Não chegou ainda
a Guarda Municipal e nem a Polícia Militar. Nós estamos no aguardo. Daqui a pouco a gente volta com mais novidades e informações sobre este caso para você. Diretamente para o Jornal Quick News e também para você, telespectador da VV8, canal 8 da NET. E olha, agora é aquela hora que todo mundo pede, que todo mundo fala e que todo mundo quer. Aquele abraço. O abraço de hoje vai para uma pessoa especial que está no estúdio. Ela que é assessora do meu convidado. Alô, Marcinha. Aquele abraço. Dá um bom dia bem alto aí. Bom dia. Bom dia. Ninguém ouviu. Bom dia, Marcinha. Bom dia. Muito bem, gente. A Marcinha, ela é assessora do meu convidado que vai estar comigo no próximo bloco. Também quero mandar um abraço carinhoso para todo o pessoal de Vinhedo. Alô, Fernando. Fernando, aquele abraço. Quero mandar um abraço a todo o pessoal do João 23, do São Mateus, também da Capela, também aí do Centro. Todo o pessoal da cidade de Vinhedo, meu abraço e meu muito obrigado pela credibilidade, tá bom? Aquele abraço, olha aí, aquele abraço a todo o pessoal de Valinhos. Alô, Cecília Carvalho, um beijo para você, muito obrigado por estar aí nos dando a credibilidade, tá bom? Muito obrigado, Cecília, gosto muito de você, tá bom? E para todos os munícipes de Valinhos, hoje não teve auditório, sabe por quê, gente? Porque é o seguinte, o que eu fiz hoje? Mandei uma cartinha falando pro pessoal, mandei WhatsApp, que não ia ter auditório hoje. Por quê, gente? O Lucas tá à vontade aqui no estúdio, foi Páscoa, e aí o ar-condicionado aqui tá meio fraquinho. Aí o Lucas ficou à vontade de camiseta, de short, ele falou assim, eu tenho vergonha das meninas virem aqui. Aí eu falei, então tudo bem, como você é profissional e edita certinho o meu programa, eu vou liberar o auditório hoje e não trouxe o auditório aqui, tá bom, vereador? Mas aqui vem 26, 27 pessoas, vem de Vinhedo, vem de Valinho, né, Lucas? Né? Ô, Lucas, tudo bem, Lucas? Tá. Como que você passou a Páscoa, Lucas? Não tô ouvindo, Lucas. Tranquilo? Você ganhou ovo de Páscoa, Lucas? Não? Eu não, rapaz. Eu quero é ganhar ovo de Páscoa. A Páscoa passou, mas eu gosto de ovo de Páscoa. Viu? Ovo branco. Viu? Branco. Pode ser? Muito bem, então, tá bom? Vai sim, tá bom? Mas é legal, gente, para descontrair, tá bom? Lucas, gente, é o seguinte, o ponto, você sabe, eu já falei aqui, eu falo, ponto é um aparelhinho que a gente coloca no ouvido e a técnica vai falando. Olha, fala aí do presidente do Legislativo, o Dil Ramos de Vinhedo, fala, mas aqui não tem ponto, então eu vou falar. Meu convidado já chegou, é o presidente do Legislativo de Vinhedo, o vereador Nil Ramos, que vai dar um... É bom dia ainda, já estourou, não? Já está estourado. Um boa tarde bem legal. Vereador, boa tarde. Boa tarde. Tá baixo, vereador. Boa tarde. Boa tarde, Tato, meu amigo. Muito bem. Esse é o vereador, meu amigo, presidente do Legislativo de Vinhedo, Nil Ramos, que vai estar comigo aqui daqui a pouquinho, porque agora eu vou perguntar para o meu ponto. Meu ponto aqui é ao vivo. Lucas, sim. O que é que eu faço agora? O estelionatário eu já falei da carta. O sem vergonha, safado? Ah, tá. Então tá bom. Põe na tela e segura. Gente, é o seguinte. Aqui, ó. Aqui pra não ficar na frente, porque eu quero mostrar mesmo. É uma pena que a guarda não me deu a foto desse indivíduo completo. Hã? Por quê? Eu tô naquela ali, Lucas. Tá, tô fazendo o som. Ah, legal. Sumiu a sombra. Tô vendo. Eu tô ainda no monitor, vou olhar pra câmera. Não, eu quero ali. Volta. Então, peraí. Agora pronto? Aí, legal. Então tá bom. Gente, vocês estão vendo essa... Aqui é ao vivo, entendeu? E é o seguinte, não tem corte, eu gosto assim do programa. Quem não gosta, troca de canal. Mas não troca não, que eu preciso da tua audiência, senão os meus patrocinadores, ó, evaporam. Viu, Fernando? Viu, Fernando? Tá. Gente, brincadeiras à parte. Tá vendo aí? É a viatura que tá aí, né? Esse cara é um canalha. É um sem vergonha. Sabe por quê? Porque eu vou contar rápido porque você vai ver o conteúdo. Mas esse cara, ele bateu na esposa e ainda tentou matá-la. Agora, onde já se viu? Gente, a mulher, ela é frágil como taça de cristal. O homem tem que valorizar a mulher. Tem, apesar que tem mulher complicada, mas, entendeu? É mulher.
Então nós temos que valorizar a mulher. Agora não bater, esse cara sentou a mão na mulher, a guarda municipal de Valinhos chegou junto, prendeu esse vagabundo, levou lá pro doutor, lá pro delegado da Polícia Civil. E sabe o que aconteceu? Põe na tela, Lucas. Diretamente para o Jornal Quick News, para você, internauta, que está aí nos vendo, nos assistindo neste momento. Olha aí, você está vendo nesse momento, agora, esse meliante que está dentro da viatura da Guarda Municipal. Eu vou relatar para você o acontecimento. Hoje, dia 12 de abril, por volta do meio-dia, a Guarda Municipal foi solicitada por quê? Este meliante estava agredindo sua esposa e também ameaçando de morte. A guarda chegou imediatamente, fez a prisão e encaminhou direto para a delegacia do município, onde ele foi para o IML e em seguida para a carceragem. Olha aí, esse meliante de 42 anos que ameaçou bater na esposa e também ameaçou em matá-la, foi detido pela Guarda Municipal de Valinhos. Parabéns a toda a equipe da GCM de Valinhos por ter feito aí um belo trabalho e prendendo este covarde, safado, que agride uma mulher. Diretamente para o Jornal Quick News.